myself. Nothing of what I feel is real. The fuck, I'm such a drama queen. Bom dia, gente. Estou indo levar a Helena para fazer os exames. Né, Helena? Para fazer os exames, a Helena vai fazer exames de acompanhamento da puberdade precoce. E tenho que ir lá na médica ainda pegar as guias e ir lá fazer os exames. Ela faz raio-x de mama, ultrassom e exame de sangue. Só que o ultrassom acho que não vai dar para fazer hoje porque eu não marquei. Não, pra fazer. Não, o exame de sangue e o raio-x é só chegar e fazer. Então, acabamos fazendo só o raio-x porque o exame de sangue precisava de jejum. Precisava de jejum e a Helena não fez jejum. Ela, ó, por causa da glicemia, porque tem exame de glicemia também. E o ultrassom mandou porque tem que marcar antes, né? Então não consegui marcar. Então amanhã de manhã, sem falta, eu tenho que trazer ela pra fazer esse exame. Pra dar tempo de ficar pronto até o dia da consulta. Almocinho, ovo, frango e arroz com feijão. Para o Gabriel. Pra Helena é batata com frango. Essa blusa aqui não deixa aqui, filha. É que ela tem que trocar, que o uniforme dela tá sujo. Eu mandei ela trocar a blusa, ela pegou e trouxe aqui. Cheguei agora da academia, vou lá tomar um banho e vou lidar com roupa. Tenho roupa ali pra tirar do varal, dobrar, e tenho também roupa na máquina pra poder estender. Então eu vou fazer isso depois de tomar um banho. Tô aqui tomando meu café. E sobre o piscina, gente, fiz um cursinho básico. Andei pesquisando bastante. E eu descobri o seguinte. Ele é uma fibra. É uma fibra que é solúvel, insolúvel, posso dizer. E ele age como... Até coloquei... Eu vou colocar um pouquinho mais. Ele age como? Ele aumenta 20 vezes o tamanho dele. Então, assim, é uma fibra que no estômago se torna um gel e aumenta bastante de tamanho. Aí, na lógica, daria saciedade. Porque fica parado ali no estômago, fica grande, né, o tamanho. Então, se você consome antes das refeições, dá menos fome e acaba comendo menos. Eu não senti esse efeito, não fiquei sem fome, continuo com a mesma fome de sempre, não senti. Mas pode ser porque eu esteja ingerindo muito pouquinho, que eu fiquei com medo de tomar muito, porque fibra demais também faz mal. Fibra demais, ela faz com que você não absorva o ferro, o cálcio, o magnésio e o zinco. Esses nutrientes que são muito importantes para o nosso organismo, né? Fibra demais faz com que isso aconteça. Dificulta a absorção desses alimentos, desses nutrientes, né? E a fibra em si, ela não tem caloria nenhuma e o organismo não absorve ela. O organismo não consegue, ela fica ali, ela fica sugando a gordura e sugando o açúcar ali, a glicose, porque ela absorve e elimina tudo isso, né, nas fezes. Então, ajuda aí no banheiro. É tipo um laxante natural e diz que tira fome. Eu vou fazer um teste aqui com o psyllium que eu comprei. Porque eu não tô sentindo nada. Eu quero saber se é psyllium mesmo. Porque ele, quando você coloca na água, diz que ele se torna esse gel, né? Então, eu vou colocar aqui na água uma colherzinha. E eu vou ver se realmente vai se transformar. Se vai aumentar, né, de volume. Deixa eu colocar um pouco mais de água. Se vai aumentar de volume e vai se transformar nesse gel aí que o pessoal falou, né? Se não, é porque o que eu comprei tá estragado ou ela me vendeu outra coisa no lugar. Aí, então, vamos ver. Ainda bem que eu comprei só um pouquinho, que eu comprei só um pinguinho só pra experimentar mesmo. E você tem que misturar, né? E tomar rapidinho. Não pode demorar muito, porque se isso aqui se transforma em gel antes de você engolir, é bem ruim de engolir, né? É difícil.
Ele vai se transformar em gel no estômago. Parece que tá ficando meio gelatinoso, mas ainda não tá como mostraram no vídeo que eu ouvi. Vamos ver. Vou deixar aqui uns 10 minutinhos pra ver. Daí eu penso, ou meu estômago é muito grande, que nada enche, ou isso aqui pode estar estragado, ou eu tô tomando pouco, né? Pode ser isso também, pode ser, porque eu tô usando uma colherinha só antes das refeições, porque eu tenho medo de prejudicar a absorção dos nutrientes. O Dan falou que eu já como pouco. Eu não acho que eu como pouco. Falei. Eu comi pão com manteiga de amendoim de manhã e agora. E meio dia eu tomei um whey. Então eu fiz 3 refeições. Meio dia eu tomei whey porque eu tava sem tempo. A gente, meio dia pra mim é um horário assim, bem corrido. Porque eu quero arrumar as crianças, fazer a comida, limpar a cozinha e ir pra academia. Que eu não gosto de sair de casa sem ter limpado a cozinha. E daí às vezes ou eu me arrumo e saio e deixo a cozinha suja. Ou eu limpo a cozinha e não almoço. Então às vezes eu prefiro limpar a cozinha não almoçar. Acontece várias vezes isso, de eu ficar sem almoçar. Mas aí eu tomo o whey, porque o whey é proteína, né? O whey, gente, substitui proteína legal, assim. Então, é uma refeição, a gente tem que contar como uma refeição. Até saudável. Ah, gente, tá virando gel mesmo, olha! Que interessante! Olha, fica tipo uma gelatina, ó. É assim que fica no estômago. E diz que daí você toma mais água e isso aqui, gente, aumenta 20 vezes o tamanho dele. Então, imagina o que que se torna isso aqui dentro do estômago, né? Bom, eu não notei muita diferença não, mas agora eu vou começar a aumentar um pouco a quantidade pra ver se eu noto mais diferença. Mas ó, que legal, né? Fica um gel, ó. Será que dá pra fazer gelatina com isso aqui? Ah, gente, e se você gostou da ideia e quiser consumir, a dose indicada é de 20 gramas diária, que dá mais ou menos umas 2 ou 3 colheres de sopa rasa. E tem que tomar 3 litros de água, no mínimo. Tem que tomar muita água. Por quê? Porque se você não tomar água, o efeito que dá é o efeito contrário, vai trancar o intestino, porque vai aumentar ali, né, as fezes e tudo mais, e não vai ter líquido, não vai ter água pra poder ela absorver, né, e sair. Então daí vai dar problema, vai ficar com o intestino preso em vez de ficar com o intestino solto. É bom pra quem tem problema de intestino assim, preso, né? É bom tomar isso dali. Dá um efeito legal porque tem bastante fibra. Tem fibra. Cada colher de sopa rasa tem 5 gramas de fibra. E a quantidade diária que a gente tem que consumir são 25 a 30 gramas de fibra por dia. É o que a OMS indica, né? Que a gente consuma. E é muito difícil as pessoas consumirem essa quantidade de fibra, porque para consumir 30 gramas de fibra, você tem que comer pelo menos umas 7 maçãs, que dá mais ou menos isso. Bastante brócolis, bastante verdura, bastante fruta. E às vezes a gente não come tudo isso durante o dia, né? Às vezes a gente não tem. Então é importante a gente consumir fibra. Vou fazer minha unha agora e eu vou fazer francesinha colorida com essas cores pastéis aqui. Esse aqui é o que eu vou passar por cima. Não, acho que tem que passar o transparente por cima. Gente do céu, tá me dando uma dor de barriga. Tá doendo muito, tá me dando uma cólica muito forte. Eu usei uma colher de psyllium agora antes de comer. It's like everything around me looks a little great. Ever since you found out, worry about my brain. I just need a time out, probably just a sprain. It's okay, babe, baby, it's okay. Got a lot of words you don't know how to say. Pull out all your big ones, tryna flip my face. I give you a big hug, say I'm feeling great. It's okay, babe, baby, it's okay. I don't wanna see you worry, but if you come on too early, yeah. If you make my toes too curly, yeah. And if you really, really have a need, baby, get hold that roll, how do you get it so wrong? Get it sometimes you're cold, on a big problem though, yeah, yeah. Cause to me, you're an angel. If you ask me why, I say, yeah, oh. Everything around me looks a little great.
Pronto, agora falta só colocar o esmalte transparente por cima, né? Mas eu vou esperar, porque já tá quase na hora de buscar as crianças. Eu vou buscar as crianças primeiro e depois eu vou fazer isso, que senão vai acabar borrando. Vou esperar secar essa parte aqui, daí eu vou lá buscar as crianças. Ficou bonitinho, né? Então eu experimentei o efeito laxante do psyllium e posso dizer que funciona. É a polícia do meu amigo? Ai, meu Deus. Não tomem demais, gente. Faz mal. Não, vou fazer uma sopinha hoje à noite. E tô cheia até aqui. Vou fazer uma sopa. Não. Realmente esse negócio é poderoso. Tem umas pessoas porcas na minha sala que elas cuspiram um chiclete no chão. E eu acabei sentando. E olha como é que ficou. Ixi. Pra tirar isso aí, acho que agora só com água morna, eu acho. Hoje, nem sei como é que tira. Chicletes da roupa. Só sei que eu vou fazer uma sopinha. Eu tive que tirar cenoura, abobrinha. Essa batata aqui, essa batata aqui. E esses verdinhos aqui. Pronto, passei o esmalte transparente agora aqui por cima. Ficou bem show de bola, né? Bonitinha a minha unha. Até pensei em colocar um brilhinho, alguma coisa assim, mas não sei não. Deixa assim que fica mais discreto. Agora a Helena tá ali escolhendo o esmalte pra ela passar na unha. Não tá com frio, filha? Não. Fica qualquer coisa do meu roupão. Minha sopinha tá pronta. Ela ficou, parece meio aguadinha assim, mas tá gostosa. Tô bem temperada. Eu coloquei um frango dentro. Coloquei um peitinho de frango dentro. Ai. Tá bem saudável. Oi. Ah, tá ali, tá dentro do potinho. Helena vai fazer o mingau. É esse aqui, ó. Porque não teve jeito dela comer a sopa hoje. Então, hoje é domingo, nós fomos pra igreja de manhã. As crianças ficaram na casa dos meus sogros ontem, né? E a gente aproveitou pra descansar. E eu tirei sangue, mas eu fui... É, a Helena fez exames ontem de manhã. E eu ganhei um negócio. Ganhou um certificado de coragem. Tá lá no carro, tem que vacinar depois. E, gente, o que, que estamos fazendo agora? 1 PM. E estamos fazendo o almoço, porque a gente chegou agora. O culto terminou um pouco mais tarde hoje. Então, aí passamos no mercado, compramos hambúrguer e vamos almoçar hambúrguer. Deixa eu dar uma olhadinha no meu celular aqui. É que a mãe passou no mercado, né, mãe? É, passei no mercado. E o pai também foi. Ô, Gabriel, o teu tá pronto aqui. A Rafa tá fazendo, preparando hambúrgueres pra todos. Menos pra mim. Eu vou tomar... Gente, eu não tomei café hoje de manhã. E eu... pode ser... Então, mãe, vai tomar agora. Pode ser. Olha, 4 PM. Se eu não tomei café da manhã ainda, 4 PM, eu vou tomar café. Tipo, eu preciso começar o dia tomando café. É, né? Vício. Preciso do meu cafezinho. Sitting there on the edge, babe, not knowing which way to lean.